É uma grande mulher, uma grande liderança religiosa, mas o fato é que o velório de Mãe Estela de Oxóssi lá em Nazaré acontece num clima de polêmica. É isso mesmo, polêmica, porque existe aí uma indefinição sobre o enterro, porque há pedidos na justiça para que o corpo dela seja trazido aqui para Salvador para rituais religiosos e homenagens, os ritos de passagem, como são chamados. Veja então o que diz o representante do Ilê Axé Opô Afonjá sobre isso. A família de sangue de Mãe Estela entrou com uma ação pedindo o resgate, que o corpo seja transportado para Salvador, aqui para o terreiro, para que a família presencie. A família, tem muita gente que mora no Rio, fora no, em outros estados, então querendo vir para cá com dificuldade de passagem. Então a gente quer o seguinte: é Mãe Estela, o corpo de Mãe Estela presente, a família está exigindo, e a família entrou com a ação justamente isso, para poder a juíza de plantão lá de Nazaré dar a decisão final. A gente fica numa situação de muita angústia pelo momento que está se passando, com o corpo dela ausente e na expectativa de ser sepultada em Nazaré das Farinhas, um lugar onde ela não tem tradição, ela não viveu, ela está lá há pouco tempo. E a gente quer fazer apenas é que, no momento agora, é que o corpo venha, que seja feito as obrigações funerárias, litúrgicas, ritualísticas, porque todo mundo que é de candomblé sabe que quando a pessoa falece, quando a pessoa parte para o Orum, temos que fazer as obrigações, temos que fazer umas obrigações internas, ritualísticas, muito reservadas. O povo de Salvador, o povo de Santo, está clamando pela presença de Mãe Estela, porque Mãe Estela é o ícone da religião do candomblé. Então, todo o povo de candomblé quer fazer essa homenagem, quer render as homenagens. E lá na cidade onde ela está, programada para fazer o sepultamento, não há condição de ninguém ir para lá, entendeu? Iniciar aqui no terreiro uma obrigação interna chamada de Axexê, que é para que o corpo, o espírito se saia, se solte da matéria e que siga seu caminho. O Axexê é essencial. É essencial. Então o Axexê começa hoje logo e dura 7 dias. Em seguida, o terreiro será fechado, não haverá mais obrigações nenhuma, casa de santo não é aberta, não se faz obrigação nenhuma, fica fechado por um ano, apenas se realiza o Axexê nas datas marcadas em homenagem à uma Iara-Orixá. E no dia que completa um ano do seu falecimento, do seu pastamento, é feito um jogo de búzios com os búzios de Xangô Afonjá, aqui na casa de Xangô Afonjá, onde nós estamos defronte, o patrono da casa, o dono da casa. Então, ele, através do jogo divinatório dos búzios, ele vai indicar a sucessora de Mãe Estela. E a polêmica está formada. Nós acompanhamos aí as palavras, o posicionamento, a opinião do Ribamar Daniel, que é o presidente da Sociedade Cruz Santa do Opô Afonjá. E agora vou voltar ao vivo até Nazaré para conversar com Juliana Cavalcante mais uma vez e saber, Juliana, sobre esta possibilidade aí do corpo de Mãe Estela vir para Salvador. Como é que está repercutindo em Nazaré? Olha só, Ricardo, por enquanto o corpo de Mãe Estela de Oxóssi deve ir para Salvador. Saiu agora há pouco a decisão da juíza plantonista aqui de Nazaré, Carolina Rosa de Almeida. Ela concedeu a liminar obrigando a transferência do corpo para Salvador. Trata-se da obrigação de fazer valer aí toda a tradição, todos os rituais inerentes à religião do candomblé. Por aqui, os filhos e filhas de santo de Mãe Estela de Oxóssi comemoraram a decisão, mas o advogado da companheira de Mãe Estela de Oxóssi, a Graziella Domini, disse que ainda não foi notificado da decisão. E quando for, ele disse que vai entrar com pedido de embargo dessa decisão que acabou de sair a partir da juíza plantonista Caroline Rosa de Almeida Velame, a plantonista aqui de Nazaré. Vamos ouvir o que disse a companheira de Mãe Estela de Oxóssi, Graziella Domini. Eu não conheço bem justiça. O advogado comentou comigo que são 170. Se eu estiver enganada, me perdoe, porque eu já estou muito cansada. Mas que elas estão sendo derrubadas por falta de argumentação. A partir do momento que ela disse não volto mais para lá e está no jornal, não volto mais para lá.
Então a gente sabe que seria natural, até já tínhamos falado com o hospital para encontrar, porque já não enterra mais no chão, para providenciar para ela. Então ela preparou tudo, ela sabia que ela ia ficar aqui. Não tem, vai, por quê? Eu queria que alguém me explicasse por quê. É um corpo. Se querem visitar, venham visitá-la. Se querem cuidar do corpo, venham visitá-la. Vamos então reforçar o que disse há pouco aqui Juliana Cavalcante, a juíza plantonista da cidade de Nazaré, Caroline Rosa de Almeida Velame Vieira, concedeu há pouco uma liminar obrigando a transferência do corpo de mãe Estela de Nazaré para ser enterrado aqui em Salvador. Ela, a juíza, atendeu a um pedido da Sociedade Cruz Santa do Axé Opô Afunjá. O advogado da companheira de mãe Estela, que a gente acabou de ver também, né? Que decidiu pelo sepultamento em Nazaré, a companheira decidiu e o advogado disse que ainda não teve acesso à decisão, mas que vai recorrer. TV Creepy Una.